Mas o amor tem o seu desdobramento na fidelidade, na confiança, no respeito. Sem essas realidades, nenhum matrimônio se sustenta. Quando nós permitimos que esse sentimento guie a nossa vida, nós nos tornamos perfeitos. O amor precisa ser o norte da nossa vida, porque sem esse sentimento, nos tornamos pessoas vazias, secas e frias. Deus nos ajude, que Ele nos fortaleça e que a beleza do amor manifestada no coração de cada um de nós possa ser sentida, não só através do matrimônio, mas também através dos filhos.